fez maravilhas no passado, em nome do Pai Santíssimo. Libertou os hebreus atormentados e o povo de Israel do cativeiro egípcio. Tu, Primaz, em nome do Consolador, realiza sinais, milagres e prodígios. Dás provas ao mundo a respeito da verdade, da justiça e do juízo. Estavam ocultos na santa doutrina desde a fundação do mundo.